Está no ar o seu programa de artesanato. E hoje, gente, como foi a proposta de janeiro, apresentar os artesãos aqui da nossa cidade de Arapongas, eu vim aqui na casa de uma pessoa muito especial. Ela é uma pessoa, assim, até diferente dos artesãos, porque os artesãos são uma pilha, né? Um nervo, 24 horas. Ela não, ela é uma pessoa tranquila, da paz. O mundo tá acabando e ela tá na tranquilidade. Calma, gente. Nós estamos aqui com a Rosa Cavalcante. Tudo bem, Rosa? Tudo bem, você? Tudo bom. A Rosa, gente, ela tem um diferencial aqui na nossa cidade, porque ela veio de fora, ela trouxe novidades, ela trouxe misturas de técnicas, ela é totalmente diferente do que a gente já vinha trabalhando em Arapongas. E a Rosa participa da nossa associação, né, da Arte Ara, entrou e foi onde a gente se conheceu, e eu sempre fui muito apaixonada pelo trabalho dela. Esse daqui foi um dos primeiros que eu bati o olho e que eu fiquei admirada, porque eu gosto muito de oratório, de santos, e eu achei a diferença da carinha dos santos, né, que eles são santos diferentes, felizes. São santos assim, com uma, não é aquele aspecto perfeito, né, é aquela coisa de misturando o infantil com o original. Rosa, pois vamos lá. Eu gostaria primeiro que você contasse como que você começou, porque esse programa é para mostrar mais para as pessoas, né? O que a pessoa pode fazer, que às vezes ela tem um dom, mas ela não sabe. Sim, com certeza. Eu ainda comecei criança, aos 11 anos, eu comecei a fazer artesanato. Nossa, que delícia. E nunca mais parei. Já são mais de 40 anos mexendo com massa, com tinta, enfim. Minha casa sempre tem alguma coisa assim. E o tempo foi passando e eu fui me dedicando a outras coisas, e por isso que eu tenho tanta variedade de artesanato. E os cursos que eu dou também me favorecem a querer aprender mais para poder ensinar mais. Sim, também. Transmitir. Ela, viu, gente? A Rosa vai estar passando aqui o telefone dela, quem quiser entra em contato com ela. Ela dá diversos cursos, ela tem agora um curso que é sobre a reciclagem, né? Isso, eu participo de projetos e esses projetos são de educação ambiental, aí são só reciclados. Só que além de ensinar o brinquedo ou a peça utilitária do material reciclado, eu dou uma verdadeira aula do que é a natureza e do que ela precisa ser preservada e para não jogar o lixo na rua. Né? Na rua, né? O descartável. Isso. Que vai ficar, demorar anos. Exatamente. E anos para poder sumir. Isso. Eu acho assim, gente, vocês professores, vocês que lidam com crianças, né, escolinhas, deveriam entrar em contato com a Rosa. A Rosa, ela utiliza essa técnica para você transformar num objeto. Sim. Mas coisas para criança, né, direcionado assim. Isso. A idades... Uhum. A infância aí, né? Isso, são muitos brinquedos, peças utilitárias para a cozinha e para a casa toda. Você pode fazer com material reciclado. Sim, garrafa PET. Tudo que você imaginar. Filtro de café. Até papel de bala. Olha lá. Ai, que delícia, gente. Então é isso. Tudo aquilo que você joga fora, gente, ele pode se transformar aqui, num objeto. A gente aproveita. Aproveita, tudo. Né? Uhum. Mas o seu forte, Rosa, o que seria? Hoje eu me dedico mais ao biscuit, porque é o que está tendo a procura. E algumas pessoas, né, acham que, biscuit, será que está na moda? Eu acho que para mim nunca caiu da moda. Não, ele voltou com tudo. Ele voltou com tudo. Ele deu assim uma estabilizada, não parou. Uhum. Tanto é que nas feiras que a gente visita, eu observei. Sim. Há 2 anos atrás, eu comecei a ver o biscuit de novo. E o ano passado, lá na Mega Artesanal, isso. Gente, cada coisa linda, diferente, as misturas. Ele tem outra cara hoje do biscuit que eu conheci. Sim. Quando eu comecei, que já existia, que é milenar, né? Arte milenar. Ele faz de tempo, né? E as minhas peças, todas elas são modeladas à mão. Eu não uso nem molde de silicone e também não compro ferramentas. As Sim. minhas ferramentas... E a massa? A massa também é artesanal, a massa não é aquela comprada? Também não.
Ela é muito mais maleável, fácil de trabalhar. Essas são as minhas ferramentas. As ferramentas que todo mundo tem em casa. Todo mundo tem em casa. É, uma caneta, tesoura, uma pinça. E é isso que você vai mostrar pra gente hoje, com certeza. Então, gente, a técnica é o biscuit. Se você tiver dificuldade em fazer a massa aí na sua casa, tem no Google, você coloca lá, tem diversas receitas, com certeza, né? Você vai achar. Uhum. Mas hoje em dia, a facilidade de encontrar essa massa é muito, muito prático. Ela já vem nas cores. Ah, já vem hoje tingida até, inclusive, então, né? Então, pra você não investir muito, ver se realmente é isso que você quer, você vai numa lojinha e compra ali algumas cores. E vamos fazer esse passo a passo que a Rosa vai ensinar. Essa é a sua, né? É. Ela não fica atrás da industrializada. A única coisa que ela não tem... Não, ela é muito melhor. É, com certeza. Ela é bem macia. Maleável. E... Quando, teve uma época que eu mexi com biscuit, eu tinha vontade de comer a massa. Tô te falando. Eu achava ela tão bonita, uma massa tão lisinha, que eu tinha vontade de experimentar. Claro que eu não comi, mas o trabalhar com a massa dava vontade. É uma delícia. De... E as minhas alunas que têm... artrose, artrite nas mãos, elas amam. É uma fisioterapia. Porque ao invés de ficar apertando bolinha de borracha, aperta. Também, é verdade. Tá? Bom, Rosa, então vamos... agora nós vamos ajeitar aqui, tá? Isso. Então, vocês podem estar observando aqui na mesa que tem diversas peças da Rosa. Eu fiquei apaixonada por esse trio aqui, ó. Até parece aquele desenho que... É a Fazendinha. A Fazendinha. Tem um desenho também que meu filho adora. E a vaca, ó, o porco e a galinha. Fiquei apaixonada. E a carinha deles é o diferencial mesmo da Rosa. É a cara da Rosa. Esses daqui também é topiaria que fala? A topiaria. As frutinhas são modeladas em biscuit. Todas à mão também. E, gente, eu tenho uma lá que a Rosa me deu. É um de alho, né? Aquele de alho é pra espantar todo aquele mal, aquele mal olhado, aquela coisa. Então ela fez a coisa mais linda. Ele tá comigo até hoje. Só que quando ela foi lá e me deu a peça, eu até liguei pra ela, falei, Rosa, não fazia uma semana. Eu falei, Rosa, ele tá podre. Ela falou, meu Deus do céu, o que ele filtrou de mal olhado, de ele coisa. Vai... Em uma semana, e olha que o alho na minha casa, quando eu compro o alho, ele demora um mês. Aquele lá não deu uma semana, ele deu uma murchada, gente, realmente. Ele tá lá comigo. Eu não me desfaço dele. A casquinha dele, se você não apertar, ele fica intacto. Tá intacto, tá por lindo, dentro ele tá seca. Lindo. E eu tenho também uns da Rosa que é de pera, pra você pôr na cozinha, os vasinhos. Isso. Então a Rosa, ela faz pra vendas, tá? Lá no Mercado Municipal nós temos a lojinha Presente Ar, tem todas as peças dela lá. E ela também ensina, tá? Se você quiser aprender como que faz, entre em contato com ela, que ela dá curso de tudo isso que vocês estão vendo e muito mais, porque ela tem muita coisa, não deu para colocar aqui na mesa, tá? Então eu vou chamar o intervalo, Rosa, e a gente volta já trabalhando, mostrando a técnica do biscuit. Tá certo, então. Então até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1255. 1733.
Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055-2035, 3055-2036. Voltamos. Bom, gente, agora a Rosa vai ensinar, né, essa técnica dos bichinhos. Ela tá com uns aqui pré-montados já, mas ela vai ensinar. Isso daqui são o quê? Potinhos de madeira. Mas é lembrança. Lembrancinha, pode ser lembrancinha ou só para decorar o quarto do bebê ou a cozinha, né? Sim, como os bichinhos, aquele... Isso. Porque nessa técnica você vai poder transformar o que você quiser, né? Com certeza. Ela vai ensinar um bichinho e aí vocês vão se divertir com a técnica. Esses bolos, Rosa, antes da gente começar, que foi mostrado os bolos aí pra vocês, você faz e aluga? Sim. Se a pessoa quer pra ela guardar de recordação, ela fica com o bolo. Caso contrário, eu faço o modelo que ela quer e o alugo. Sim. Tanto para aniversário quanto para casamento. Enfim, qualquer evento, batizado. Conforme, vamos supor, eu vou fazer a festa do Minion. Você cria um bolo do Minion. Isso, eu desenho, a pessoa aprova ou não, né? Faz é como roupa, mudanças. Né? Casamento. Exatamente. Você tem o primeiro, ou você quer o vestido, ou você quer o primeiro aluguel, Isso. Desse jeito. Então é isso aí, gente. Então aí, ó, na nossa cidade nós temos isso daí. Eu acho que vocês aí não estavam, né, a par disso daqui. Então a Rosa aluga também. Para casamento também, viu? Mostrou aquele grandão ali quadrado. Mas ele tá simples, mas ela enfeita de acordo com a festa. Isso, coloca a ponteira com os noivinhos, tudo, né? Beleza. Então, aí você faz noivinhos. Boa! Também. O que vai de gente lá no mercado procurar... O noivinho de pôr em cima do bolo, a Rosa faz, tá? E ela faz na característica do casal mesmo, né? Exatamente. Então vamos lá, Rosa, agora é tudo com você. Ok. Hoje nós vamos fazer o porquinho. Ele ainda não está finalizado aqui. Aí eu deixo por último pra gente terminar a peça. A primeira coisa que eu faço é colar papel higiênico. Pode ser jornal também. Eu prefiro papel higiênico porque ele é limpo. Minha mão vai sujar e eu vou precisar ficar levantando todo instante para lavar. É, o jornal solta aquela coisa bruta, isso, né? Isso, tinta. O jornal deixa para o reciclado. Fica a marca. Aqui eu tenho a cola branca, cola normal de artesanato. Pode ser inclusive a cola de biscuit para fazer a massa do biscuit, que ela é uma cola diferente. Eu passo a cola em todo o vaso, fundo e lateral. Pinceladas finas, porque não é a quantidade que vai grudar a minha peça. E aqui, com muita coragem, eu vou encher de papel higiênico. Então, essa muita coragem é boa. Não pode ser pena. Esse papel higiênico é aquele do bom, pode ser outro, né? Pode ser qualquer um. Eu uso o que tem na mão, eu vou usando. Que a gente só não acaba uso o jornal, porque realmente é. E eu, quando eu estou trabalhando, eu não tenho tempo de levantar. Essa é a base, né? É uma base. Isso. Quanto mais você aperta, mais espaço vai sobrando. E você vai preenchendo. Feito isso, agora sim você já está com a tua peça pronta para fazer uma caminha. Também sim, de massa de biscuit. A massa vai tampar. Isso. Por que eu faço essa caminha? Porque se eu grudar direto a minha peça aqui, ela vai ficar solta. E a massa do biscuit, ela adere, tanto no papel quanto nas bordas, onde eu já coloquei a minha cola. Eu preciso modelar, deixar a bolinha. Se eu não deixar a bolinha, ela vai ficar com rachaduras e ela pode abrir depois. Então eu abro uma espessura que eu sinta que vai caber aqui. Passo cola.
Aqui sim eu posso passar uma camada mais generosa de cola. Tá? E agora sim, eu encaixo. Introduzo aqui. E com a ponta dos dedos eu faço grudar em toda a lateral do meu vaso. Se eu não grudar na lateral, fatalmente o teu trabalho não vai ficar perfeito. E isso você faz em todas esse em também, todas né? As peças. Em Sim, todas ó, as peças é a mesma eu base. Uso isso. E eu prefiro usar o biscuit porque o biscuit ele fica bem rígido aqui e dá o efeito que eu preciso. Eu poderia usar aqui até argila. Mas não combina você usar argila com biscuit na hora que você está trabalhando, não, você já né? Tá com a tua massa, peça, né? A tua peça não vai ficar perfeita. Aqui nós já temos uma caminha pronta, um fundo, como vocês acharem melhor. Perfeito. Tá? Agora sim, nós vamos dar início à nossa peça. Para conseguir ter uma peça como essa aqui, nós precisamos de 3 ou 4 passos, algumas das vezes 4 passos. Por quê? Fazemos o corpo e as mãos deixamos secar. Sim. Quando essa peça está pronta, é que nós vamos finalizar colocando cabeça e tem que secar, nariz então. E orelha. Ela pode afundar, porque são peças bem gordinhas. Pesada. Isso, tá? Então a gente tem necessidade dessa espera. Essa massa você tingiu, né? Essa massa está tingida. É, eu só não trouxe a tinta para mostrar. Mas é aquela tinta de pintura de tinta tela, de né? Tela. Óleo. Isso. Toda vez que tirar uma massa do pacote, que é onde ela fica armazenada e dura por muitos dias, você precisa trabalhar ela um pouquinho. Tá? E você guarda aí, na geladeira? Não há necessidade de geladeira. Não, antigamente guardava, né? Não, nunca guardei na geladeira. Eu guardava. É, não precisa. Aí você faz um rolo. Para você poder fazer a tua base calculando o tamanho. Como não uso molde, não uso para ter noção de quantidade de massa, você olha na peça que você vai colocar o teu bichinho e você calcula. Será que isso dá? Vai aqui. Normalmente dá certo. É quantos aí, anos, né? Experiência. Aí modela novamente. Quando não dá, põe mais um pedacinho, tira um pedacinho. E vai fazer a bolinha. A bolinha, ela precisa ficar perfeita. Não existe ferramenta melhor que essas duas coisinhas aqui. Mãos. É. O biscuit é mão, né? Não tem... Ferramenta não vem, original pro biscuit. As pessoas desenvolvem a ferramenta, mas quem já trabalhou há muitos anos não se adapta. Olha, ela precisa ficar... Lisinha. Lisinha. Enquanto ela não tiver completamente lisinha, ela não serve para fazer o teu bichinho. Para fazer nada, né? Nós vamos fazer uma coxinha dela. A base do biscuit para quase tudo é bolinha e coxinha. Depois da bolinha feita, a coxinha feita, você faz o formato que você quer, tá? Na própria mão, você vai modelar bem pouquinho. Vai apertando com a ponta dos dedos. Porque os corpos dos meus bichinhos, eles não são bolas. Eles são coxinha. Achato. Tá? Aqui eu já tenho um corpinho. Tá? Esse é o corpinho que nós vamos colar aqui. Não atrás e nem no meio. Um pouquinho mais à frente desse vaso, tá? Para dar a impressão que ele está segurando, agarradinho, né? Ali. Agora também eu posso usar um pincel. Que eu sempre deixo a minha mão, ou, para quem não quer usar um pincel, um palito. Passa a cola e já vem. Quando são peças bem pequenininhas, eu até prefiro que seja palito. O palito. Eu coloco ele no lugar adequado no meu vaso. Posso dar uma apertadinha, como as duas massas estão moles, ele vai aderir e não vai sair mais. Com um palito, eu corto a pontinha dele, deixo ele assim, deixo a ponta para cima e coloco no corpinho.
Não precisa ir até embaixo. Eu só tenho que deixar assim para segurar a cabecinha dele. Ele está pronto aqui para receber os braços. Perfeito. Tá? Como eu falei, eu já tenho uma peça. Televisão é tudo muito rápido. Então, eu já tenho a minha peça pronta com o corpinho seco, que é onde eu vou colocar agora a minha cabecinha, a cabeça do porquinho. Que está aqui. Passo a passo. Eu mudei o vaso para que vocês vejam que não é só aqui que vai ficar bom. Só o redondo, em qualquer um vai ficar bom. Num vaso de cerâmica, de madeira, enfim. Até dentro de um copo. Se o copo for um copo bonitinho, vai ficar bacana. E aqui eu quero mostrar também que eu coloquei, enquanto a massa estava ainda mole, eu coloquei a identificação. O artesão, enfim, qualquer produto a ser vendido, ele precisa ter um nome para identificar de onde veio, né? Sim, e se a pessoa quiser, foi uma lembrança. Ela tem todo isso. O seu nome, o seu telefone. Com certeza. Aí dentro do cartãozinho tem toda a identificação do artesão. Vai facilitar a comercialização, tá? Perfeito. Eu acho que valoriza muito o trabalho, uma etiqueta, bastante, né? Uma embalagem diferente com de certeza. Presente. Outra coisa, Estela, que eu faço nos meus cursos, as minhas alunas, elas saem com uma tabelinha de como fazer o valor da sua peça. Nossa, isso é perfeito. Porque é muito gostoso fazer, é muito bom fazer, mas quando você vai vender e você não tem noção não de como fazer calcular. O preço, você não sabe calcular, ou você perde, ou você explora o teu cliente. Que não volta mais. Exatamente. Então, para ser justo, eu ensino a fazer o valor da peça, que... Aí, gente, vocês vão fazer o curso e já vão sair daqui, ó. Sim, um completo empreendedor, né? De Porque, verdade. Querendo ou não, você vai fazer a peça, você vai saber calcular e você vai poder vender. Com certeza. Agora, o próximo passo serão os bracinhos, porque eles precisam ficar embaixo da cabeça. E a parte tinha que secar, né? Aquela isso, se reservou. Já está seco o fundo, pegou está seco outra. O corpo. Né? E demora um tempo, que a horas cor... ou de um dia? 4-5 dias para ficar a secagem completa. Sério? Demora bastante. Então, se pegar uma encomenda, você tem que, ó... Tem que dar um bom tempo. A cor, gente. Muda. Algumas pessoas me perguntam. Ah, mas agora eu vou ter que pôr mais tinta aqui para escurecer. Não. Aqui ela está seca e a massa, depois de seca, ela escurece 30% mais ou menos... Do tom. Da massa, isso, do tom da massa que ainda está natural. Só molhada, né? Para fazer, quando fazemos duas peças iguais, bracinhos, perninhas, orelhas, enfim, a gente precisa cortar as peças juntas. Nós juntamos as peças, fazemos os dois rolos, cortamos ao meio, tiramos esse excesso aqui, porque esse excesso aqui pode dar a diferença no tamanho do bracinho ali, e cortamos as duas peças iguais. Tá? Aí sim, as duas peças estão iguais, podemos modelar. Bolinha novamente, como eu disse, é a base para tudo, porque se ela não estiver lisinha, o rolo do bracinho também não vai ficar bom. Tá? Aqui está um rolinho e outro rolinho. E sem querer, eles já ficam, ó, no mesmo tamanho, não precisa nem medir. Eu vou fazer uma curvatura, apertando com os próprios dedos, na parte do ombrinho e também na mãozinha, que é onde eu vou fazer o dedinho do meu porco. Aí ele fica uma curvinha. Aqui também. É um beliscão, né? É. Tudo tem que ser com leveza. Na massa do biscuit, nós não podemos apertar a mão. Tem não pode que ser ter a mão delicadeza. Pesada, né? Não, você amassa a peça, e né? E tem também aquela pessoa que tem a mão muito quente, não tem? Porque eu já ouvi tem, falar sobre isso. Tem sim, mas ela consegue, porque daí ela vai se adaptar ao calor da mão dela e vai ser mais rápida. Aí ele aguenta, tá? Agora, nós temos aqui também uma ferramenta. São agulhas de costura. Aí você fez o biscuit na ponta.
Isso, biscoizinho, por quê? É, perde-se muita agulha quando você não faz a pontinha para segurar. Ela some, então, né? Caiu no chão, sumiu. Sumiu. Aí eu uso, eu posso usar ela, e eu posso usar também, que eu até deixei aqui, uma faquinha que vem no doce, ou um pedaço de régua. Qualquer um tem. Cartão, corta um pedaço cartão da régua, de crédito cartão. Que você não usa mais, que corta ele aí. Com certeza. Aí o que você vai fazer? Vai cortar sem dó aqui. Faz um corte e outro em seguida, mais fundo. E dobra o bracinho, porque quando você corta, ele fica bem certinho. Ah, ficou dobrinha aqui, nossa. Uhum. Aqui também faz um mais raso e afunda o próximo, que é o que vai dar o... Ó, temos dois bracinhos. Que show! Tá? Numa parte deles, que lá são iguais, nós fazemos a mãozinha. O porquinho, ele só tem um cortezinho assim, né? Na patinha. Então, eu faço ou com agulha, tá? Ou com a faquinha. Lembrando que essas faquinhas, não exatamente como esta, vêm nos kits de ferramentas, né? De biscuit. De biscuit, mas eu não vejo necessidade. Os comerciantes não gostam muito. Mas eu não ligo. Mas não é, as pessoas em casa, não é. Esse programa, ele vai para todo o Brasil. E tem algumas cidades que não tem artesanato, com não certeza. Tem lojas que vendem. Eu também e a pessoa tem a dificuldade de fazer. Com certeza, eu também saio fora da cidade quando Sim, fazem e dessa e forma qualquer um faz, né? Com certeza. Qualquer criança é capaz de fazer. Não, já colocou o bracinho. Passa a cola, né? No outro, a mesma coisa. A cola, como vai ficar grudado? Somente as duas pontinhas, eu passo na pontinha de cima e no dedinho aqui. Fixa no corpinho e fixa no vasinho. Fixa lá. Pronto. Temos já a mãozinha pronta. Aí reserva e esfria. Não, não. Agora eu já posso pôr a cabeça. Ah, porque pode? Como ah, aqui tá bom. Molinho... Então né? É só o corpo. Só o corpinho. Tá? Aí ali vai aderir bem mais fácil. Tá? Novamente amassamos a nossa massinha. Lembrando que a mesa onde a gente vai trabalhar, ela tem que estar sempre assim. Lisa. E melhor do que mármore, do que de madeira, do que plástico, é uma plaquinha... De madeira coberta com EVA. Legal. Aqui a massa não gruda, tá? E fica sempre perfeita. Quando ela estraga de um lado, você põe a placa do outro lado. Depois e tira e põe outra e você usa sempre a mesma plaquinha. Tá? Aí eu já tenho de várias cores, porque eu gosto colorido. Mais uma vez, né? Vamos para a cabeça. A cabeça é o mesmo molde do corpo, porém um pouco menor. Poderia ser bolinha também. Mas eu gosto tanto de... Olha, esse aqui é uma bolinha. Cabeça, fiz uma bolinha e formei a cabecinha. Mas eu gosto mais quando fica uma pontinha em cima, assim, dá um detalhe, aparece mais muda a cabecinha. Muda a carinha, muda, né? Tudo. É. A maioria ali... Tão de... É, já olhei as galinhas. É. Eu gosto muito de galinha, sou apaixonada por galinha. Olha lá, as minhas. Eu vi. A casa. Gente, a casa da Rosa é um sonho. A casa dela inteirinha é artesanato. Obrigada. E muito bonita, porque é de bom gosto. Não sei se vocês viram atrás dela, é uma janela que foi de uma demolição, né? De demolição. Essa janela ela tem mais de 60 anos. Ela colocou uma chita atrás, gente. Ficou muito linda. Fica lindo, né? E ela fez outras janelas com espelho, outra com chita. Eu tenho uma lá em casa que eu quero colocar fotos. Você pode fazer um varal, inclusive. Varal? Um varal na janela. Fica maravilhoso. Sério? Prende com grampinhos. Aqueles grampinhos pequenininhos, né? Verdade. Coloridinho. Estamos com a cabecinha pronta. Ela não é redonda, então ela não pode ficar arredondada na parte de baixo. Ela fica chatinha. Deu uma achatada, né? Uma achatada para ficar graciosa. Senão, não dá muito certo o plano, né? Aqui embaixo ela fica também achatada, porque essa parte vai aderir ali e ela não precisa ficar redonda. Ok. E também para não correr o risco, porque ela seca
de subir e aparecer o nosso palitinho aqui, que não é essa a intenção. Agora, passamos a cola sempre na base, sempre muito pouca cola. Como eu falei, não é a quantidade que vai grudar. Um pouquinho e ela já vai aderir. E gruda. Dá uma pressãozinha bem suave, só para grudar a cabecinha. E olha, já mesmo sem nariz, sem focinho, sem orelha, já está com cara de alguma coisa. É. Já sabe que vai sair um bichinho. Vai, com certeza. Agora pra então fazer... falta o nariz. O nariz, o focinho e as orelhinhas. As orelhinhas. Os olhos, né? Para fazer as orelhas, eu uso uma caneta. Uma caneta normal. Com tinta, sem tinta, do jeito que tiver, porque não vai aparecer. E na direção onde eu quero colocar a orelhinha, não pode ser muito para cima e nem muito para baixo. Eu faz furo. Um furo. Eu poderia somente colar em cima, mas eu prefiro fazer o furo, que o furo vai me dar mais segurança na orelhinha, que ela fica muito delicada. Assim ela vai ficar bem resistente. Presa. Tá? Porque quando você faz um artesanato, você tem que pensar também que o cliente pode perder ele rápido. Então tem que fazer com segurança, tá? Ainda mais o biscuit. O biscuit com é uma certeza. Peça delicada, você não pode derrubar. É, né? Ele quebra. Sim. Ele quebra. Quebra e quebra com muita facilidade. Ele quebra como quebra um copo. Caiu, quebrou. Aí vamos deixar a orelhinha dele já pronta. Também, da mesma forma do bracinho, duas peças, corta o excesso e, agora e tiramos a orelhinha. Esse tanto eu tenho certeza que já dá para fazer as duas orelhinhas. Aí faz uma orelhinha gorda. A massa, mesmo sendo pequenininha, ela precisa desse movimento aqui. Ser trabalhado. Faz a bolinha, coxinha. Coloca nessa tábua, por isso que eu gosto dela, porque ela não vai grudar, e você vem achatando. Virou uma gota. Virou uma gota. Mais uma vez, a outra bolinha, que deverá ficar igual. Tem que chamar intervalo, caso, né? No caso de orelha, não precisa fazer ela igualzinha a uma outra. Ela pode ficar dois formatinhos, que fica bonitinho. Pronto, estamos com as orelhinhas prontas. Vou pegar minha orelhinha e vou fazer uma pontinha nela. Tá? Que é o que eu vou enfiar ali. Aponto mais a pontinha da orelha. É como se fosse uma folha. Eu enfio esta parte aqui. E aqui. Aí sem cola. Se eu deixasse assim, ficaria um coelho. É. Mas como ele é um porco, então eu preciso abaixar. Dobrar. Aí eu faço isso. Nossa, que coisa. Só faltam olhos e focinho. Então, gente, nós vamos agora para um intervalo e a gente já volta agora para o último bloco para poder finalizar essa peça, que eu tenho certeza que vai ficar um arraso. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral.
cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055-2035, 3055-2036. Voltamos. Rosa, vamos finalizar o porquinho? Vamos. Ele precisa de olhos, né? E o focinho. E focinho. O olho faz primeiro? Tá. Vou fazer o olho primeiro. Olho eu posso fazer com miçangas. Eu escolhi a miçanga grande e maior porque ele é um porco grande, então merece uma miçanga grande. Se o bichinho for menor e você quiser fazer com miçanguinha, a miçanga é a menorzinha. Sim. Ele fica muito grande. Também tem com a massinha, e aí pintando com tinta ou canetinha, canetinha de escrever em CD. Sim. Né? Ou simplesmente pintado o olhinho. Eu acho que tem alguma coisa com o olho pintado. Tá? Então aqui eu vou precisar da minha agulha. Aquela agulhinha que eu já mostrei. Eu escolho. As miçangas, elas não vêm exatamente do mesmo tamanho. Mesmo que sejam peças selecionadas, ela tem uma maior, uma menor. Aí você é que vai ter que escolher. Elas precisam estar mais ou menos iguais. Tá? Pro olho ficar bem bonitinho. O artesanato é isso. É todo cuidado com os detalhes. Artesanato é simplesmente detalhes. Aí você vai vir aqui com uma agulha, você segura a miçanga, segura atrás da cabecinha, centraliza o lugar que você quer pôr, segura com a ponta da agulha e com o teu dedo você empurra. A massa tá sem mole. Sem cola. Não há necessidade de cola. A cola vai dar brilho no rostinho. E os meus bichinhos, minhas peças, elas não têm brilho, elas são naturais. Não gosto de brilho. É, não combina. Não. Olhinhos colocados, só enfia ali, olha, eu enfiei com a unha, não marcou. Só que eu não deixo só assim, com a ponta da minha agulha eu vou fazer uma marquinha no olhinho. Olha como ele tá. Que graça. E agora ele vai melhorar. Aí eu inclino e eu faço um cortezinho, outro cortezinho. O mesmo vou fazer do outro lado. Um cortezinho e outro cortezinho. É os cílios? Maquinhas. Não, pra dar o sorriso dos olhos. Ah, tá. Ah, que a gente também sorri nos olhos. É como se fosse a ruga. Isso aí. Ele tá perfeito. Por isso que eles estão sempre sorrindo. Essa é a marquinha que dá o sorriso que a Estela falou. Tá? Perfeito. Vamos colocar o focinho dele. E ele já vai ser um porco feliz. Feliz. Não, vai faltar a boca pra ele estar feliz. É, vai ter boquinha já, já. Não gosto também de boca muito grande, as boquinhas dos meus bichinhos são pequenininhas, eu acho uma graça. Gente, vocês observaram o Espírito Santo? Também é, esse daqui é recorde de venda lá na lojinha. É verdade. Ele é muito bonito, ele é barrigudinho, ele é totalmente diferente. É, todos os meus bichinhos são todos gordinhos. Gente. Ele é lindo, recorde de venda. Bem, pessoal, aqui eu já estou com o focinho bem pequenininho. Eu posso fazer redondo e posso fazer ele oval. Eu gosto mais do focinho do porco ovalzinho. Modelo na palma da mão e faço um rolinho bem suave. Só isso. Dou uma achatada. Com os dedos eu vou ajeitar as partes que eu apertei ali. Aí ele fica assim. Tá? E agora tá na hora de colar. Aquele pouquinho de cola que eu falei, porque a massa está mole, então ela já vai aderir. E logo abaixo dos olhos, a gente gruda o focinho. Que graça, gente, como que pode, né? Com a ponta da caneta, mais uma vez ela entra em ação aqui.
com a pontinha da caneta, você faz os dois furinhos. Pra ele respirar, né? Claro. Tomar vida. É, dois furinhos, o narizinho está pronto. E com esse canudinho, que eu nem me lembro do que era, eu faço a boquinha abaixo do focinho. Eu venho embaixo e abro a boquinha dele. Pronto. Ele já está com boquinha aberta, de focinho, de olhinho. Com cara de sapeca. Com cara de sapeca. Sim. Tá? Então vamos finalizar o... Eu já deixei uma peça aqui pronta para poder pôr o musgo. Porque se ela estiver molhada, eu não posso, porque vai marcar e vai estragar minha peça. Sim. Tá? Porque a massa tá tão lisinha, isso, né? Então ela vai... Mais uma vez, então, eu preciso de cola. Secar, né? Isso. Eu vou passar a cola aqui. Aqui também tem que ser generosa na cola, porque eu não quero que esse vasinho... Solte, que alguém, né, puxe e que saia o musgo daqui de dentro. Aí o que, que eu faço? Eu passo a cola por dentro, tanto no vaso, quanto no porquinho. Sem dó. Aqui eu entro. Se perceber que suja a peça, antes de você finalizar, você passa o teu próprio dedo e tira o brilho. É fácil isso aí. Mesmo que ficar, gente, isso, a cola, é, ela, a hora que ela dedo, secar, ela fica pronto, transparente. Pronto, já saiu. Para colocar o musgo aqui, como eu tenho as entranhazinhas aqui bem pequenininhas, eu gosto de usar uma pinça. Não precisa ser dessa, pode ser até de sobrancelha que também... Dá certo. Dá certo, com certeza. Essa é de máquina, né? De costura. Essa é de máquina de overlock. Usa-se tudo. Este é o musgo que uso, porque ele é bem verdinho. E já mostra o seu vaso. Pode mostrar, gente. Aqui, olha que lindo os vasos. Tá, o pote. O quartinho ali onde ela faz o artesanato, que ela foi mostrar, gente. Cada vaso lindo. Eu coloco sempre nas menores partes. Primeiro, porque para facilitar... E esse musgo tá muito bonito, que verdinho. Esse musgo é lindo, né? É o que eu mais gosto. Aliás, eu só tenho comprado desse ultimamente. E é difícil em casas de artesanato mesmo? Ou é, para as minhas alunas eu vendo o meu material, porque eu não compro aqui, né? Então, mas as pessoas fora, será que elas vão achar onde? Provavelmente em casa onde vende material de artesanato. Floricultura tem aquele... Aquele que ele é cinza, que, né? Isso, queimado. Isso, e ele vai perder a cor. Esse não, ele não perde a cor. É aquela coisa, né? Material tem que ser de qualidade. Porque sim. Quem compra, compra para dar de presente e para decorar a casa. Quem chega quer e vê... Quer ver ele sempre com a mesma cara, quem, né? Quem chega e vê, tem que chegar e ver algo bonito, sempre, né? Sim, natural. É, a pinça serve para isso, gente. Os meus dedos não alcançam lá. Então... A pinça, ela vai fazer o musgo entrar até onde eu quero. Aparecer o fundo branco, né? Exatamente. E é o que vai dar a graça no meu vaso. Já temos uma peça com o musgo. Ainda falta um detalhe, um pequeno detalhe aqui que não deve faltar, que é a maquiagem. Meus bichinhos são todos maquiados. Maquiagem de verdade, que a gente usa. Escolhe uma cor meio rosado, meio avermelhado. E com um cotonete, você passa... As bochechas. Isso. Nas mãos. Aqui você dá um coradinho. Porque você precisa fazer peças que mostrem que são bichinhos saudáveis. É. Passa no focinho dele também um pouquinho. Muda completamente. Só um pouquinho que eu passei no focinho já mudou. E a bochecha, que não pode ficar sem. Coradinho. Os meus santinhos todos são maquiados. E, gente, os santinhos ela faz todos. Se você tem aquele santo que você é devoto, viu? Ela faz todos isso. Eles. Essa daqui? Essa é a Nossa Senhora Aparecida. Aparecida. Olha aquilo. Tá? Que linda. E pronto, pessoal, finalizamos a nossa peça. Ela pode decorar um quarto de bebê, porque hoje é muito pedido de decoração de quarto de bebê com bichinhos de fazendinha. E também pode ser uma peça decorativa para tua cozinha. Sim, eu já, sabe o que eu já pensei na minha? Umas galinhas diferentes dentro isso. Desses potinhos. Então, você pode fazer porco, galinha, vaca,
enfim, todos os bichos. Põe no molinho ali na janelinha, isso, ah, gente. Fica uma coisa graça. Mais linda. Ah, fica muito bonitinho. Como as verdurinhas que tem lá, né? Você viu, né? É, ah, aqueles vasinhos. É. Também. Bom, gente, essa daqui então foi uma ideia breve para vocês verem. Até ela trouxe aqui, ó, uns que ela ia finalizar, ó, que é o elefante. Uhum. Esse daqui ia se transformar num ursinho, isso, né? Isso. Uhum. Então, ela só mostrou, falou, ó, estou finalizando. Falei, vamos mostrar pro pessoal. Isso, claro. Pra saber e, gente, como que faz, é, muitas pessoas procuram aqui na cidade. Quem faz lembrancinha, é, nascimento, aniversário, é a Rosa, gente. Vocês com já certeza. Têm o telefone. Se vocês quiserem, dê um pulo lá no Mercadão Municipal, que a gente vai estar te passando o contato. Ela tem os cartãozinhos dela lá. Ela tem muita peça na loja Presentear. E sempre que a gente puder ter uma feira na cidade, a Rosa vai estar junto, porque ela participa, né, dessa associação aqui, que é a Arteara de Arapongas. E a gente sempre está aí unido, buscando, mostrando para vocês o nosso trabalho. Rosa, quero te agradecer demais, uhum, né, se você ter recebido. Posso a gente aqui. Contato? Sim, agora é com você. Passa seu contato, se quiser mandar abraço para alguém, tá aí para você. É, se houver interesse de alguém fazer curso de artesanato, não só do biscuit, é, mas outros cursos também. Reciclagem, enfim, variedades de cursos que eu tenho aqui. É, pode entrar em contato comigo pelo 9956-8976. Aí a gente pode agendar uma visita, você vem aqui, conhece todo o meu trabalho, né? E futuramente, quem sabe, seja minha aluna. É, não, eu tenho certeza, viu? Porque isso daqui não é só você fazer para vender, eu acho que é a terapia. É, né? Uma terapia. Essa correria do dia a dia. Com certeza que é uma terapia. A gente merece. É, você falou da minha calma, eu acho que o artesanato é que me transmite essa calma toda, porque eu sou sempre assim. Não, você é da paz mesmo. Vocês puderam ver que a calma de ensinar dela é essa daqui. É, ela sim. Tem as netas dela que também ajudam ela e você sim. Vê que as meninas são pessoas tranquilas. É verdade. Então eu acho que isso daqui dá uma formação também para a criança, uhum, dessa paz, dessa tranquilidade, né? Com Rosa? Certeza. É isso aí, gente. Rosa, obrigada, amiga. Eu que te agradeço a oportunidade. Fiquei muito feliz. É isso aí, gente. Então, ó, precisando da Rosa, vocês aqui da cidade, da região, a Rosa faz tudo isso daqui e muito mais. Nós não conseguimos mostrar tudo que ela faz, não. Mas venha conhecer no Mercado Municipal os trabalhos da Rosa. Liga para ela, passou o celular, a Sabrina vai passar, sim, aqui de novo o celular dela. Entre em contato com ela e vem conhecer o trabalho dela. Tá? Isso mesmo. Então esse mês aí é conhecendo os artesãos aqui. Com certeza semana que vem a gente vai estar em outra casa apresentando outro artesão, outra técnica aí pra você, tá bom? Um beijo, um abraço, a gente se vê toda quarta-feira aqui na TV Paraná. Tchau, tchau. Tchau. O que eu tenho a ver com isso? Você tem que vir. Ai, Rosa.